Fala galera do YouTube, beleza? Estamos voltando com mais um vídeo do canal de GTA Online. Galera, nesse vídeo aqui eu vou ensinar vocês como que faz para você colocar estampa oculta no Trax, beleza? Ele tem uma estampa oculta aí que eu acho que. É, muitas pessoas já sabem, mas tem gente que ainda não sabe, né? Então, vamos ensinar para as pessoas novas e quem não sabe, quem sabe também, deixa o like, se inscreva no canal aí, para não perder nenhuma novidade no canal, beleza? Então, bora rapaziada. Rapaziada, O Trax ele tem 10 estampa. Então, a número 11 é a estampa rara dele. Tudo certo? Esse aqui é o Trax, rapaziada. Eu acabei de comprar ele na loja. Tudo certo? Comprei na loja, deixei ele aí. Eu nem mexi nele, rapaziada. O carro que a gente vai precisar para fazer o passar a estampa? A PR4, rapaziada. A gente vai precisar da PR4 para conseguir fazer. Eu vou mostrar pra vocês a gente compra a PR4. E o Trax também. A legenda... Na Legendary, rapaziada. Vem aqui, ó. PR4. É cara pra caramba, rapaziada. É uma facada. Mas tá tranquilo. Gliteiro não tem problema não. Aí você recupera o dinheiro. Agora o Trax, rapaziada, no mesmo lugar quase. É na nome também. Aqui, ó. Trax, ó. É caro pra caramba também. É uma facada boa também. 2 milhões e 300 Mas você pode pegar mais deserto, tá, rapaziada? Ou compra mesmo, faz isso nem eu ou compra ou pega um desses dois L, vocês sabem. Primeiro rapaziada, eu vou, eu vou passar a tomada desse LG pra, pra PR4. Só tá pra direita. Entra na oficina aqui, tranquilo. Bora bora! Vem aqui, ó. Vamos, como é LG, esse LG retro é da Bene, rapaziada? Daqui eu consigo mudar a roda da Bene. Então eu vou escolher uma roda legal aqui que eu vou combinar com o Trax. Pra mostrar pra vocês. Vamos aqui, ó. Vou pôr, vamos ver uma rodinha da hora, rapaziada Pra colocar um Trax lá tá? Psicodélica, não vou colocar essa aqui mesmo, rapaziada Pneu, vou pôr uma faixinha azul também pra combinar Fica da aurinha. Aí beleza, rapaziada ó, A gente vem em pintura, cor principal, cor do comando Aperta o menu do Xbox, espera 5 segundos Sumiu tudo, rapaziada Volta pro jogo, sai do carro E vamos lá pra PR4 a gente vai passar também da PR4 pra F1, tá? A minha já tá mod, rapaziada. Mas eu não quero passar esse mod por tracks, não. Então vamos passar outro mod. Entrou no carro, só acelerar pra fora, rapaziada. Acelerou pra fora. Chegou aqui fora, rapaziada. Ó, pronto, o mod pegou. E que mudou a roda, mudou tudo. Aqui, lá fora fica bugada mesmo. Lá dentro ela fica normal. Sai do carro, o carro vai sumir já tá salvo já PR4, tá, rapaz? Não precisa salvar mais, não. Mas só pra garantir, fazer uma alteração, né? Pra salvar mesmo. Entra aqui na arena de novo. Chegou aqui dentro rapaziada. Vamos lá de novo. Agora a gente vai fazer o... passar esse tampo mesmo. Vai passar uma tomagem de putrax. Vem aqui, olha lá rapaziada. Eu falei que fica normal aqui dentro? Se é por causa acredita lá era excelente, era top demais. Montou aqui, ó, vamos da hora hein, rapaziada. Eu não sei se é da hora do traxo, mas vai se o tomagem mesmo. Sai da direita, vamos entrar na oficina de novo. Rapaziada, aproveita para fazer esse glitch que tá top demais, muito fácil. Aproveita e não retire. Vem aqui, estampa, rapaziada, ó. vai por essa aqui, ó, Red a última estampa da PR4, a última estampa dela. Chama Red rapaziada. Compra ela aí, beleza, a gente já fez a alteração, já vem aqui em pintura, cor primária, comando, rapaziada. Aperta no Xbox, espera 5 segundos. Sumiu tudo, volta. Vamos esperando aqui, sai do carro e vamos montar no Trax agora, rapaziada. No Trax. Pra gente passar a tomada para ele pegar a estampa rara. É rara, não é? Porque algumas pessoas já têm essa estampa liberada, porque participou de algum evento, né, rapaziada? Mas muitas pessoas não têm ela liberada. Tipo, eu não tenho liberada. Agora eu tenho no trax aqui. Sai aqui fora, rapaz. Pronto, rapaziada. É, ó, pegou a estampa, pegou o mod, pegou tudo, rapaz, que tinha na PR4. Tudo que tinha na PR4 pegou no TRAX. Olha que estampa top, rapaziada. É, esse mod aí não ficou muito, legal não, muito legal, não, mas tudo bem. Tá tranquilo, tá 100%. Não é problema não. Aí pegou a estampa, rapaziada. ó Essa é a estampa rara do Trax. Tem, muito, tem muitos outros veículos com estampa rara. Que eu vou trazer pra vocês durante, o, durante a semana, beleza? Então se inscreve aí pra não perder nada do, do canal. Não perder nenhum vídeo da hora. Vem aqui de novo, andar da oficina. Eu vou mostrar pra vocês, rapaziada. Que essa estampa do Trax não é marcada para mim não é marcado, Para algumas pessoas pode ser que seja, porque participou de algum evento que teve, alguma coisa que teve essa estampa liberada. Aí pode ser que tenha, mas muitas pessoas não têm essa estampa liberada. Tipo eu não tenho. Aí ficou assim rapaziada, ó, ficou, é, mais ou menos. A estampa ficou, a estampa pegou rapaz, estampa bonita pra caramba. Eu curto demais. Eu nem a toca tenho. Acho que esse daí mais dois traços com essa estampa. Aí. Tá com uma diferente. Né? Um dos tracos, ó, seta para direita. Vamos na oficina pra fazer uma alteração né? e eu vou mostrar pra vocês que a estampa não é marcada, rapaziada Não é marcada essa estampa, Mas menos pra mim não, né? Acho que pra vocês também não vai ser não Aí beleza, aqui. chegamos aqui na oficina, vem aqui estampa Aí rapaziada, não é marcada essa estampa, estampa oculta, estampa rara do Trax é, Tudo certo aqui, entrou aqui não tem nada marcado, ó. Saiu a estampa, beleza? Onde a gente vai vir aqui Spoiler só pra fazer uma alteração no veículo mesmo, vamos pensar aqui mesmo e pronto, rapaziada Agora vocês, têm, vocês podem ter um Trax Raro Com o ódio que vocês quiserem Com estampa rara Top demais, rapaziada Top demais Só por a última estampa da PR4 A número 11, beleza? Põe a estampa número 11 na PR4 que Vai dar tudo certo Tá aí, rapaziada, ficou desse jeito o Trax Ficou bonito pra caramba, eu acho, né? A estampa, tudo Ficou ajeitado até, rapaziada 100% mod, bonito pra caramba Rapaziada, o vídeo foi esse Se curtiu o vídeo, deixa o um like, se inscreva no canal Compartilha com os amigos E ativa o sininho de notificações, rapaziada eu queria agradecer a vocês pelos 500 inscritos Que a gente chegou Vocês são top demais, rapaziada E se Deus quiser, logo a gente chega nos mil, beleza? Confio em vocês e Vai ter muitos vídeos top no canal pra vocês Só vamos, daqui pra frente é só, na, só Vídeo topzera Beleza, rapaziada? E amanhã, rapaziada, vocês só querem vídeo de reboca Como pôr na arena? Como fazer mod? Amanhã vai ter esse vídeo, tá bom? para vocês. Eu vou ensinar passo a passo de como pôr na arena, como fazer tudo. Então é isso, rapaziada.